Olá, galera. Meu nome é Rogério, da equipe de professores do ESAG Vestibulares. Hoje falaremos da previsão para o Enem de 2015 na disciplina de matemática. Bom, a gente, junto com os professores, fizemos uma análise com relação às provas anteriores, né? Não vem mudando muito, os assuntos que eles costumam cobrar. A porcentagem eles cobram. É muito diluído na prova toda, né? Então, às vezes, exercício de geometria plana, você tem que colar uma porcentagem, uma tabela, uma análise de dado. Então, é muito comum eles pedirem a porcentagem diluída na prova. Atenção para gráficos e tabelas. É muito comum o Enem pedir análise de gráficos e tabelas. E muitas vezes você tem que analisar um gráfico e uma tabela no mesmo exercício. Então, às vezes, para analisar uma tabela, você antes tem que olhar um gráfico e vice-versa. Então, muita atenção nesse tipo de exercício. Análise combinatória e probabilidade. Probabilidade é um assunto que cai até mais que análise combinatória. Então, geralmente são exercícios simples, né? Você tem que lembrar que probabilidade, você tem que pegar os eventos favoráveis, dividido pelo total de eventos, né? Pelo espaço amostral. Toma cuidado com eventos simultâneos, quando tem probabilidade de outra probabilidade. Mas geralmente são exercícios tranquilos até, de probabilidade. Bom, função. Função cai bastante, tá? Mais a do primeiro grau. No segundo cai pouco, do primeiro grau cai bastante. Então pode ser desde gráfico, ele dá um gráfico, você precisa chegar na lei de formação. O vice-versa também, ele dá a lei de formação, você precisa chegar no gráfico. Muito exercício que ele dá duas situações no qual elas são baseadas numa função do primeiro grau. Aí você tem que igualar as funções, também é muito comum para saber ponto de encontro de gráfico. Então, função do primeiro grau, fique esperto que é um assunto em alta aí. Outros dois assuntos que vem caindo bastante, né? Geometria plana e geometria espacial. Bom, no caso da geometria plana, eles cobram muito cálculo de áreas, então fique esperto em área de círculo, setor circular. São assuntos na geometria plana que eles cobram bastante. Pitágoras e semelhança de triângulos também. Fiquem espertos nesses assuntos dentro da geometria plana. E geometria espacial também é um assunto que vem caindo bastante. Então, o que você tem que prestar atenção em geometria espacial? Volume de sólidos, poliedros, prismas, pirâmides, sólidos inscritos. Vem caindo muito também projeção de ponto em alguma face de um sólido, né? Então você tem um poliedro, você tem que saber projetar um ponto em certa face. Então isso vem caindo bastante também. E a previsão não mudou muito em relação aos anos anteriores, né? Então é uma prova tranquila. O pessoal reclama muito do texto longo nos exercícios de matemática. Mas de qualquer forma você tem que ler o texto todo, porque às vezes tem alguma informação relevante no meio daquele texto grande, então tem que ler o texto todo, tá? Do mais, só prestar atenção, ler com calma que você vai fazer uma boa prova. Muito obrigado.